real. Vem aí Renascer, novela incrível do Benedito Rui Barbosa, de 1993. Vai voltar com tudo e estreia em janeiro de 2024, às 21 horas, na Rede Globo. Quem está por trás dessa nova versão é o Bruno Luperi, neto do Benedito, que já arrasou com o sucesso do Pantanal. E adivinha? O elenco da vez também tá cheio de feras, assim como foi há 30 anos. Bora conferir os atores e papéis das duas versões. Antônio Fagundes mandou ver como José Inocêncio na fase adulta, mas agora é o Marcos Palmeira que vai encarar essa responsa. Na primeira etapa de Renascer, o jovem José Inocêncio foi vivido por Leonardo Vieira. Na nova versão, a responsabilidade de interpretar esse personagem fica com Humberto Carrão. O que achou das escolhas para interpretar José Inocêncio nessa nova versão? Patrícia França arrasou como Maria Santa na primeira fase da novela, O Amorzão de José Inocêncio, em 1993. Agora, esse papel incrível vai ser da talentosa Duda Santos na nova versão. É justo, é muito justo, justíssimo. Esse bordão marcante do Coronel Belarmino, o vilão da primeira fase de Renascer, surgiu de um improviso de José Wilker. O saudoso ator brilhou nesse papel. Na nova versão, a responsabilidade desse personagem vai para Antônio Calone. Fica a curiosidade, será que teremos o retorno desse bordão? A inesquecível Jacutinga foi brilhantemente interpretada pela icônica Fernanda Montenegro. Na nova versão, a nossa Maria Marruá Juliana Paes assume esse papel. Que responsabilidade, hein? Será que ela vai arrasar mais uma vez? Como fez no remake de Pantanal. Mariana, a neta de Belarmino que chega na segunda fase da novela, foi vivida por Adriana Esteves. Agora, esse papel fica nas mãos de Teresa Fonseca. Para quem não lembra, Teresa esteve no elenco de Mar do Sertão como Labib. Marcos Palmeira marcou presença na primeira versão de Renascer como João Pedro, o filho rejeitado de José Inocêncio. Agora, esse papel fica nas mãos de Juan Paiva. Já José Augusto, um dos filhos de José Inocêncio, foi interpretado por Marco Rica na versão anterior. Na nova, quem assume o papel é Renan Monteiro. Em 1993, Taumaturgo Ferreira deu vida a José Venâncio. Agora, nessa nova versão, o papel fica com Rodrigo Simas. E aí, o que você está achando dessas escolhas para os filhos de José Inocêncio? Deixe nos comentários, pois quero saber. Buba, o verdadeiro amor de José Venâncio, foi interpretada por Maria Luísa Mendonça em 1993. Na nova versão de Renascer, esse papel será de Gabriela Medeiros. Já a oportunista e sensual esposa de José Venâncio, Eliana, foi interpretada por Patrícia Pilar. Agora, Sophie Charlotte vai dar vida a essa personagem. O que você acha dessas escolhas? Eu gostei da Sophie Charlotte, acho que ela vai arrasar. Mudou o nome, mas o vilão continua. Na primeira versão, Erson Capri encarnou o inescrupuloso Coronel Teodoro. Agora, Vladimir Brichta assume o papel de Coronel Egídio na segunda fase. José Inocêncio que se prepare, pois o Coronel Egídio não vai lhe dar paz. E tem personagem inédita também no remake. Essa personagem promete trazer um toque de complexidade e profundidade à trama. Maria Fernanda Cândido retorna às telinhas na nova versão de Renascer em um papel especial e cativante. A atriz interpretará Cândida, a viúva de um fazendeiro, que encontrou um trágico fim, enforcado em um pé de cacau. Cândida será uma figura central na primeira fase da história, desempenhando um papel crucial na vida de José Inocêncio, interpretado por Humberto Carrão. Após um evento dramático onde José fica entre a vida e a morte, é Cândida quem oferece refúgio e acolhimento, estabelecendo um vínculo único. Jackson Antunes foi o matador Damião, e agora Xamã, assume esse papel na nova versão. O inesquecível Tião Galinha, antes interpretado por Osmar Prado, agora terá vida nova com Irandir Santos. O Irandir sempre arrasa com seus personagens, acho que ele vai dar o nome, o comerciante Norberto, que teve a interpretação de Nelson Xavier na primeira versão de Renascer, agora ganha vida nas mãos geniais de Matheus Nachtergaele no remake. Venâncio, o pai de Maria Santa, interpretado por Cacá Carvalho em 1993, terá uma nova representação pelo renomado Fábio Lago na nova versão. Ana Lúcia Torres deu vida a Quitéria, esposa de Venâncio e mãe de Maria Santa na primeira versão. Agora, na segunda fase, o papel fica com a atriz Belisa Pombal, que esteve em Justiça 2. A renomada Chica Xavier interpretou Inácia, fiel escudeira de José Inocêncio, na primeira versão de Renascer.
Na nova versão, Edivana Carvalho assume esse papel. Deocleciano, o grande amigo de José Inocêncio, teve a interpretação de Leonardo Brício na primeira fase e de Roberto Bonfim na segunda fase, na versão original. No remake, teremos a Danilo na primeira fase e na segunda fase, o renomado Jackson Antunes assume o papel. Na segunda fase da versão original, Regina Dourado foi Morena, esposa de Deocleciano. No remake, esse papel será interpretado por Ana Cecília Costa. A atriz Juliana Lima ficará responsável por interpretar a Morena na primeira fase do remake. Os atores Gésio Amadeu e Rita Santana interpretaram Jussara e Flor na primeira versão e na nova versão, eles serão interpretados por Edivaldo Macarrão e Júlia Lemos. A atriz Beatriz Zertal interpretou a Nena, esposa do vilão Coronel Belarmino, na primeira fase da versão original. Na nova versão, o papel ficará por conta da atriz Quitéria Kelly. A renomada atriz Paloma Duarte interpretou a Teca na versão de 1993, já na versão atual o papel será da Lívia Silva. O ator Marcelo Melo Júnior terá um personagem importante em Renascer, interpretando José Bento, um dos filhos de José Inocêncio, o protagonista. Na versão original, o papel foi do ator Tarcísio Filho. Camila Morgado fará o papel de Yolanda, a famosa Dona Patroa, no remake. Na versão original, o papel foi de Eliane Giardini na versão original. O ator Jofre Soares viveu o Padre Santo na versão original. O grande ator Chico Dias assumirá o papel no remake. A atriz Cláudia Lira viveu a Kiki, esposa de José Bento em 1993, na nova versão o papel será da atriz Juliane Araújo. O renomado Almir Sater interpretará o Turco Rashid na segunda fase do remake, já na versão original o papel foi do ator Luiz Carlos Arutin. O Pastor Lívio foi vivido por Jackson Costa, já na versão atual o papel será do ator Breno da Mata. O remake de Renascer promete, hein? E você, o que está achando do elenco? Não esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. Até mais!